porque a emoção está no ar. Gente carioca levando o que há de melhor no Rio de Janeiro. Obrigado, querida. Que bom que você gostou. Um beijo. Esse é meu Rio. Boa noite, boa tarde, bom dia, minha gente. Gente carioca já entrando no ar. Lembre-se, sempre às quintas-feiras à meia-noite, um programa inédito. E depois, outros subsequentes. Quinta às 17 horas e domingo às 17 horas também. Não gostou do futebol? Seu time perdeu? É só trocar de canal. Canal 26 da NET. E Cida Moraes, no Shopping da Gávea, nas suas andanças, para na porta de um teatro com um espetáculo importantíssimo. A estrela, Marília Gabriela, e gente muito importante nessa estreia. Esse é meu Rio. Cida Moraes hoje invade o espetáculo. Vânia, Sônia, Spike e Marcha. Boa noite, tudo bem? Bom, assim, tem alguns anos que eu saí da casa e ele me deu uma força no Multishow, você lembra? Claro, nossa BBB aqui, nossa aeromoça, espertíssima, né? Como a gente vai esquecer? E aí, por onde você anda voando aí? No Gente Carioca, fazendo leitura dramatizada. Muito bom, muito bom. E nós estamos trabalhando também. Vamos ver a Gabi hoje, você vai assistir também? Daqui a pouco eu vou. Beijo. Valeu, Cida. Sucesso. Valeu, tudo bem? Estamos tudo aqui bom? Na estreia da peça da Marília. Que maravilha, né? A expectativa é muito grande, né? Você não acha? Eu acho. Agora, você que sabe assim, do interior, me fala aqui uma coisa assim. Ela saiu do SBT. Você arriscaria um palpite? Palpite? Talvez Globo. É, muito provavelmente. Aliás, essa peça, pelo que eu vi na divulgação, é a produção aí da Globo, patrocínio aí da Globo, né? Não? Bem, Nicola, tanta coisa, né? Tanta novela que você já fez. Tanta, né? Tanta. Agora cinema. Me fala do filme. Agora vou começar em outubro, A Voz do Silêncio, de André Ristum, com grande elenco, mas que ainda não estou liberado para contar quem vão ser. E cinema é cinema, é aquela dádiva que entra, aquele diamante que acontece na sua vida. Então, bem legal. Cada vez mais alegre. Alegre, bem disposta, com as pernas mais lindas do Brasil. Obrigada. Tô doida para ver o espetáculo, porque eu gosto demais da Marília e achei o grupo muito interessante. Então, espero que seja um grande sucesso. Vamos ver, né? Obrigada. E até a próxima, tá em todas, né? Um beijo. Obrigada. Márcio, essa voz... Ah, menina, boa noite. Prazer. Vamos assistir hoje aqui a nossa queridíssima Marília Gabriela. É um prazer. Sempre uma novidade agora trazida aí por grandes diretores, autores. Estou muito feliz, muito satisfeita. E você, o que você está fazendo? Conta pra gente. Eu estou no Imperator há quase um ano e meio, e sem interrupção, no show Eternas Canções. Agora lançando o CD, dia 19 de agosto. Conto com vocês lá, sempre. A gente vai lá, com certeza. Beijo. Um beijo. Obrigada. Tchau. Eu, no primeiro livro que você lançou, eu estava presente. Você é sempre bonita, esses olhos penetrantes. Agora, essa loura é linda. Hoje veio assistir. Hoje eu vim assistir a peça do Jorge Tacla, meu amigo, diretor Marília Gabriela, Elias Andreato, todo mundo cheio de talento. Então vamos esperar para ver, né? É, eu torço para que dê certo, porque em São Paulo foi muito bem. E nós também terminamos a nossa temporada em São Paulo, a gente descansa 20 dias e depois a gente começa a turnê pelo Sul, depois pro Nordeste e só depois é que vem pro Rio. Ah, mas a gente, quando vocês estiverem no Rio, a gente vai com certeza cobrir. Okay. Como é o nome do espetáculo? Relações Aparentes. É profundo. É. Obrigada. Obrigada a você. Tchau. Que Gisele, sempre adoro, né? O estilão, muito, muito sempre bem vestida, muito gata. Não, só se for gatosa, gata muito idosa. Acabei de fazer 75 em bodas de ouro. É. Põe idosa nisso. Hoje você vai assistir assim, a Marília Gabriela, grande Elenco. Grande Marília, que é maravilhosa. Nossa amiga da vida toda. Minha e de Ricardo ainda é mais antiga. Ele tá vindo. Então, vamos chegar até lá, né? Gente carioca invadindo sempre a sua casa com o que acontece de bom e melhor no Rio. Foi. E ela inaugurou em São Paulo, agora vamos ver aqui no Rio, a grande Marília. É, porque ela fica inaugurando tudo em São Paulo, Rio. É a cidade maravilhosa. Mas ela é paulista. Peraí.
Vão entender? A moça é paulista. É verdade. Ai, ela distrai primeiro na cidade natal, depois vem pro Rio, na cidade maravilhosa. Exatamente, tá certo. Tudo bem. Eu sou carioquérrima, mas tem que entender que ela é paulista. Obrigada, Gisela. Meu marido, que é carioca e fez 50 anos também, agora uns 2 meses atrás, de carioquice. Por quê? O paulista que se apaixonou pelo Rio. Acontece. Obrigada. Acontecendo tudo nessa cidade maravilhosa. Eu já conheço o seu trabalho, é maravilhoso. Opa, obrigado. Estamos tentando aí, fizemos essa comédia, Vânia Sônia e Masha Spa, que estreou em São Paulo, fez uma temporada de 5 meses, e agora estamos estreando aqui no Rio de Janeiro, no Teatro dos Quatro, que eu adoro, e vamos ver o que dá. Está sendo muito gostoso até agora, as reações têm sido muito boas, as pessoas se divertem muito, eu espero que você goste. Cada vez... Gente, essa mulher cada vez está mais bonita. Ah, imagina. Imagina. São antes seus de perguntar alguma coisa, gente, eu machuquei a mão, esquece, abafa. Cai da árvore. Ai, jura? Ai, bom, menina, fazendo peraltice. Que você está fazendo? Eu estou com o meu canal no YouTube, que tem uma programação. É muito difícil, eu faço TV na internet, né? E tá, graças a Deus, um sucesso. Você lembra da primeira vez que a gente ia, eu te entrevistei e você falou sobre esse canal de TV? Sim. Tá cada dia dando mais certo, graças a Deus. Então, olha, é sucesso e hoje Marília Gabriela tá entrando. Sim, né? Pois é. Eu acordei febril hoje, falei, mas vou lá porque, né, pra ver esse espetáculo, certamente vai estar bem bacana. Parabéns e sucesso sempre. Pra nós, querida. Diga o nome da TV Web. É youtube.com/nalatacomantonia. Vão lá, gente, passear por lá. Semana passada foi a Mauri. Hoje, daqui a pouco, entra a Fernanda Souza. Só tem gente bacana. Sucesso. Amém, pra nós. Não preciso dizer, né? Qual é o segredo aí dessa beleza toda? Ah, curtir a vida, ser feliz, olhar tudo com bons olhos. E hoje, Marília Gabriela estreando aqui nesse espetáculo. Ah, não só Marília, né? Grande elenco. Tô ansiosa para assistir. Eu ainda não assisti, mas escutei muitos elogios a respeito. É o senhor. Hoje vai bombar aqui, né? Vai bombar. Tá concorridíssima a estreia. Lista VIP Baliés Monteiro, que é uma poderosa, maravilhosa. E Luiz Fernando Coutinho. Nossa loura predileta do Brasil, Cida Moraes. A Marília Gabriela, outra loura fantástica. E a direção do Jorge Tacla realmente tem tudo para ser um espetáculo imperdibilíssimo. Com certeza, e gente, carioca sempre invadindo a sua casa com cultura, entretenimento e tudo que acontece de bom nesse país e nessa cidade. Grande beijo, Cida. Beijo. Obrigado. Hoje Marília Gabriela está aqui, reestreando aqui no Rio de Janeiro, porque já foi o maior sucesso, né, em Sampa. É verdade, eu acho que vai ser incrível. Eu queria ter assistido em São Paulo, queria ter feito essa peça também, mas não consegui. Já tinha um compromisso com o trabalho, mas é tudo que o Tacla faz é o máximo. Né? É um diretor incrível, tive a sorte de trabalhar com ele no Jesus Cristo Superstar e assim, sou fã dos trabalhos dele. E sou muito fã da Marília, ela é uma pessoa fantástica. Eu acho que vai ser uma noite linda, estou muito ansioso para ver essa peça. Porque você morreu no Rei do Gado, meu Deus. O personagem morreu, foi vilipêndio a cadáver, quem matou foi o... Já sabe, não acabou a novela. Não. Então não vou falar, tem que esperar até o final. Conta as novidades. Teatro com Cissa Guimarães, José Antelo, Doidas e Santas. Estamos agora, essa semana, em Niterói, fica até o dia 16. E depois de 5 de setembro até o final de outubro, Teatro dos Grandes Atores na Barra da Tijuca. E estou com chapa quente toda quinta-feira na Globo. Ah, tô vendo você. Sucesso sempre. Amém, pra nós. Beijo. Obrigada. Mas sempre muito chique, muito bonita. Aliás, muito bem acompanhada, diga-se de passagem, né? Porque ele escolhe... Beijo, telespectadores queridos, gente carioca, né? Ele escolhe tudo e eu digo sim, não. Ele falou, que tal hoje ir mais clean? Aí fiz um cabelo inspirada nos filmes de Hitchcock. Lembra? Olha. Adorei. Gente, mas que coisa espetacular. E eu mesma que faço. Cabeleireiro não consegue fazer o chignon, que eu não vou falar coque, né, telespectador? Chignon como eu faço. Então, cabelo e mão tem que ser tratada por mim,
pela minha menina que lembra, Lineuza, que faz meu pé, minha mão. Mulher é mais aciada que homem, então é babado, né? Agora, Rogério, é você ó, que adquiriu um salão maravilhoso. Úrsula Andressa, eu estou tão orgulhosa, agradecer aos diretores Denis, Giovanna, todos os diretores, Maria, os diretores maravilhosos, porque você fazer uma novela na Globo é diferente, porque você é cercado por milhões de diretores, todos maravilhosos. Estou agradecendo no teu programa, olha só. Agradecer a você, porque o Denis tem uma brincadeira com o video show, que ele grita. Aquilo tudo é brincadeira de Denis Carvalho. Agradecer a Gilberto, Ricardo, Ximenes, pela oportunidade de defender o LGBT, que é muito importante, fazer uma transexual. Estou muito feliz, aos 72 anos, e meu país passando por mil coisas, mil roubos, e eu sou feliz de ser um homem vestido de mulher, honesto. Não é uma honra. Eu fico orgulhosa desse país estar reconhecendo e estar dando oportunidade, né? Porque tem países muito mais desenvolvidos que estão ali. É, olha, eu tava vendo Milk, que deu o Champagne, uhum, o seu segundo Oscar. Aí eu falei, mas essas bichas estavam sofrendo nos anos 70. Nós, no Brasil, em 64, em pleno golpe da ditadura, a gente fazia o nosso teatro vestido de mulher. Claro que ninguém ia se meter comunista, porque você sabe, né? Meus amigos viajando, saindo, uma tristeza, né? Acho que eu já falei com vocês, o Zuandio, aquela coisa toda, um tormento. Mas se eu fosse me vestir de mulher e me meter na ditadura, eu tava morta, né? Completamente. No palco. Então, a gente ficava triste, mas foi uma época de muito sucesso em que o transformista tinha que ser atriz. Daí surgiu o Rogério e outras. Bom, Rogério, eu só tenho que te dizer que cada vez mais você abrilhanta a nossa televisão, nosso telespectador Gente Carioca, sempre invadindo com o que há de melhor. E hoje tem um trio que é muito bom aí para vocês enxergarem. Chique. Beijos. Oi, Lu. Pergunta de prova. Estava conversando ainda há pouco com a Gisela e a gente estava falando sobre por que que a Marília Gabriela estreou lá em São Paulo e estreou antes aqui no Rio. Você que adotou o Rio? Mora em São Paulo, tem que ser em São Paulo. Mora em São Paulo, está lá e tal, ambientada, vai dormir na casa dela, aqui vai dormir no hotel, é um chatérrimo. E novidades? O que que você está aprontando aqui pelo Rio de Janeiro? Novidade nenhuma. Ah, duvido. Estou no momento, vivendo um momento assim muito especial. Um país maravilhoso, nós estamos assim. Tudo bem? Cláudio Tovar aqui sempre. E eu não posso botar essa mão que eu me machuquei, esquece, abafa. É sempre acontecendo onde o Rio bomba. Né, Claudinho? Hoje. Rio bomba, vai bombar mais, né? O Rio tá ficando lindo, né? Tá ficando lindo. Eu sei que tá dando um trabalho desgraçado. Muita obra, muita coisa, mas a gente tem que passar por isso, né? Para que esse Rio fique incrível. E vai ficar mais cidade maravilhosa ainda. O que você está fazendo? Eu comecei agora o Beijo no Asfalto, é um musical do João Fonseca e do Cláudio Lins. Eu comecei hoje e a gente deve estrear dia 8 de outubro no Ginástico. Estaremos lá. Com certeza. Beijo. Vai ser um barato, viu? Vai ser um barato, incrível. Porque é musical, né? É Nelson Rodrigues musical, então... O musical está tomando uma proporção no Brasil e no Rio de Janeiro e São Paulo maravilhosa. Eu adoro, né? Porque eu sou filhote de musical, né? Eu comecei musical, então eu adoro. Que venham mais, que tenha cada vez mais. Bom, a Marília, fora ela ser a grande jornalista que a gente está, literalmente, no meu caso, careca de conhecer... Né? É sempre um prazer vê-la no palco também. Eu acompanho a carreira dela no teatro desde a parceria dela com Gerald Thomas, que era, se não me engano, Esperando Beckett, o nome da peça. E foi a primeira vez que eu a vi em cena. E de lá pra cá não perco nada dela no teatro. É sempre... Quando a atriz é inteligente, né? A gente tem muitas atrizes de talento e muitas atrizes inteligentes. Só que a Marília, ela tem uma qualidade que ela tem. Ela alia inteligência e talento, né? Então, assim, não tem como dar errado, né? É garantia de qualidade mesmo.
tudo bem, Boni? Fala, fala. É bem rápido. Tá tudo bem, não, aqui? Pode ficar aqui, pode ficar aqui, imagina. Fazer, fica bem rápido. Dá um beijo, Lindo. Eu gosto de... É, quando o beijo é com vontade, né? Fala. Vamos rápido. Boni, hoje, né, estreando a Marília Gabriela, o que, que você acha dela como atriz? Eu acho ela perfeita em tudo que ela faz. Ela faz com muito capricho, ela é profissional e... É minha amiga, de forma que não tem nenhum defeito. Com certeza. E a sua TV? Conta pra gente. Continua muito bem. Nós começamos lá com 18 emissoras há 12 anos atrás, agora são 72. E para acessar, como é que faz? Qual? Lá em São José, canal 17, Taboaté, canal 13, canal 16. Hoje estamos todos no Vale Paraíba, mais a parte da Mantiqueira, mais o Vale Histórico e mais todo o litoral norte paulista. Então, sucesso e vai assistir o espetáculo. Obrigado para vocês. Cira Moraes, diretamente da Gávea, para vocês, no Gente Carioca. Agora é contigo, Resc. Paquetá, Jacarepaguá, esse é meu rio.